Olá, um gusto em falar contigo novamente. Para nós outros é muito importante estar aqui presente nessa Expo. Somos o trator oficial de La Rural há bastante tempo e aqui é onde demonstramos a presença da marca com o campo argentino. É uma Expo muito tradicional, então se é estratégico para nós outros. Temos muitas novidades esse ano aqui e demonstra a força de New Holland com o campo argentino, não? Cuéntenos algunas de esas novedades y sobre todo este tractor que se piensa introducir el año próximo a la Argentina ya. Sim, temos o trator movido a biometano, no, que lançamos em Agroativa. New Holland é líder mundial em energia limpa. Somos a única marca fabricante de equipamentos que tem um trator movido a metano, a biometano. Estamos trazendo aqui a La Rural. E, ademais, há uma inversão, uma experiência com um domo de inovação 360 graus que toda a. Os clientes e todos que vêm visitar a Expo podem mirar e que contam um pouquinho como é o campo argentino para New Holland. Tá bueníssimo. Invitamos a todos a conhecer acá essa experiência em La Rural. Por outra parte, queremos consultá-lo com respeito a este trator, se já está funcionando e já se está comercializando em outros países. Sim, esse trator já está disponível há alguns anos. Em Europa, se assim na planta de base da Inglaterra. Em Europa já temos mais de 250 unidades vendidas. Em Brasil já temos um trator vendido, que vendemos a hora recém. E há outros prospectos, então já é algo que está funcionando efetivamente. Finalmente, consultarle sobre la profunda sequía que afectó a la Argentina seguramente ha tenido impacto. Claro, New Holland tiene su propia financiación. ¿Se notó el productor hizo alguna demanda respecto de ese tema? Sim, a sequia, acompanhamos a sequia, nós miramos, foi uma sequia muito forte. Pero choveu que o campo argentino está muito forte, né? Sempre hablo com os colegas acá que se fosse alguns anos atrás, o impacto teria sido mais grande, não? Pero choveu que a grande maioria passou, os pagos estão perfeitos, não há nenhum tipo de morosidade. Novamente, veio que o campo está muito forte e que o campo argentino passou por mais essa dificuldade e vai adiante com muita força, não?